Olá, boas-vindas a todo o público da TV 247. Essa é uma entrevista gravada com Aldo Rebelo, que foi ministro dos governos Lula e Dilma, ocupou posições importantíssimas e hoje é uma liderança política também, em algumas situações, cancelada por setores da esquerda, sob acusações aí de, como é que eu poderia dizer? De dizer coisas que não podem ser ditas, vamos dizer assim. Mas ainda assim, democraticamente, a gente recebe aqui o Aldo para falar sobre independência brasileira, 7 de setembro, entre outros temas. Aldo, muito bem-vindo mais uma vez à TV 247. Tudo bem com você? Tudo bem, Leonardo? Um grande abraço, uma alegria reencontrá-lo para tratar de tema de tanta importância e de tanta atualidade no Brasil Exatamente. e no mundo. Aldo, eu acho que, se eu não me engano, a gente falou, inclusive, um ano atrás, sobre a independência brasileira, a importância dessa data e, às vezes, como ela é subvalorizada por vários setores da sociedade. O que que é o 7 de setembro para você? 7 de setembro é a data magna, ou seja, é o momento sublime da nossa existência nacional. É o momento em que o Brasil se desloca do Império Colonial Português, que era um dos mais importantes do mundo no século XVIII, e se constitui como nação independente, pelo menos juridicamente, a emancipação política. E desde então, ao longo desses 200 anos, o Brasil tem se debatido entre esses dois nacionalismos. O nacionalismo dos países fortes, que eram na época os impérios coloniais, e hoje são os impérios que dominam o mundo, principalmente o dos Estados Unidos, você tinha mais recentemente também o soviético. E o nosso nacionalismo, que é um nacionalismo de resistência. O nosso nacionalismo não é para dominar outros povos, outros países. O nosso nacionalismo é para proteger a nossa economia, ciência, cultura, tecnologia. E embora hoje o nacionalismo seja uma coisa bem mal vista por alguns setores que não compreendem exatamente esses dois tipos de nacionalismo, tá certo? Porque o nacionalismo agressivo, dominador, deve ser de fato condenado, mas não é o nosso caso. O nosso nacionalismo, ele é democrático, ele é defensivo, ele é para proteger os nossos interesses. Às vezes as pessoas censuram, não, mas isso é uma coisa do século XIX, dos anos 30, dos anos 50 e 60. Não. Basta olhar o panorama do mundo que todo mundo vai ver que o nacionalismo é muito atual. Todo mundo é nacionalista à sua moda. Não, é interessante você falar isso, Aldo, que quando se condena o nacionalismo é como se as pessoas dissessem, não, mas isso é do passado, como se não houvesse mais nenhuma ameaça à soberania, que é um tema que eu quero entrar com você posteriormente. Eu queria ainda falar sobre o 7 de setembro, e a gente sempre ouve em várias análises uma subvalorização disso que você considera como a data magna brasileira. Por quê? Ah, porque a independência brasileira foi feita por Dom Pedro, né? Como é que você vê essa crítica de que os portugueses controlaram todo o processo, enfim? Não é verdade. Ô Leonardo, você vê o que é a história, como são os paradoxos da história. A nossa independência foi em 1822, e ela foi o desfecho de um processo que vinha, segundo alguns, desde 1648, desde a expulsão dos holandeses do Nordeste. Nós passamos pela revolta de Vila Rica, do Felipe dos Santos, nós passamos pela Conjuração Baiana, nós passamos pela Conjuração Mineira, nós passamos pela Revolução Pernambucana de 1817, com seus mártires, os seus padres fuzilados e sacrificados. Ou seja, nós não chegamos ao 1822 em um passeio, em um piquenique. Nós chegamos com muita luta e com muitos sacrifícios. Aliás, 30 anos antes do grito do Ipiranga do Dom Pedro I, a avó do Dom Pedro I, Dona Maria I, mandou enforcar o Tiradentes pela razão praticada pelo neto. Ou seja,
Tiradentes foi enforcado por desejar ou por organizar o processo que foi organizado e realizado pelo Dom Pedro I. Então, essa é a situação do nosso país. Então, Dom Pedro I deve ser reconhecido como, de fato, ao lado do José Bonifácio e da princesa Leopoldina, os três grandes protagonistas da independência do Brasil. Ele rompeu com a coroa portuguesa, ele enfrentou uma guerra de longa duração. A guerra na Bahia só terminou um ano depois, em 1823, no Maranhão, no Pará. Então, não foi um processo pacífico, não foi uma independência recebida pelo correio, como disse um prócer venezuelano. Não, a independência do Brasil e a manutenção da unidade do país, que não, também não foi uma operação simples, você manter esse império colonial separado, que não tinha unidade, não tinha a compreensão da questão nacional, não foi um processo simples. E nós o fizemos porque o José Bonifácio, o Dom Pedro I, tiveram persistência, capacidade de organizar um movimento que foi pela monarquia, porque como república nós teríamos inevitavelmente nos dividido em quatro, cinco, seis, sei lá quantas repúblicas, e o Brasil tornou-se de fato um continental, graças também ao Dom Pedro I. Não, Aldo, é importante você lembrar quando você fala dessa guerra e a independência que durou até 1820. Se a gente considera, por exemplo, 2 de julho da Bahia, de 1823, então estaríamos nesse ano do bicentenário, foi uma guerra contra a dominação colonial portuguesa. Então tem esse paradoxo. Dom Pedro é português, mas mais brasileiro do que português, lutando contra os portugueses, né? Exatamente, e lutando numa ampla aliança, porque havia, naquele período, a predominância das ideias liberais, das ideias da Revolução Francesa. A monarquia não era uma coisa bem vista. Então, proclamar a independência como uma monarquia foi uma operação política muito, muito delicada. E contra os portugueses, contra os quais Dom Pedro I se rebelou, tanto que houve a tentativa de levá-lo à força de volta para Portugal. Agora, qual é a curiosidade da independência? É que foi um processo que envolveu participação popular muito grande, que muita gente também não reconhece. Só para tomarmos o caso da Bahia, episódios de heroísmo que envolve, por exemplo, mulheres. Nós temos três heroínas na Bahia, Leonardo. Nós temos a freira, a soro, a irmã Joana Angélica, que no convento lá da Bahia, não sei se era o convento do Carmo, tentou impedir a entrada de tropas portuguesas que perseguiam um grupo de brasileiros e foi trucidada a baionetas dentro do convento onde ela servia. Então, a irmã Joana Angélica. Nós temos o caso da marisqueira. Filipa, Maria Filipa, uma negra que recolhia mariscos na ilha de Itaparica, e quando os portugueses tentavam se aproximar da ilha para recolher víveres, ou seja, comida, as marisqueiras se organizaram para resistir e perseguir os portugueses. Nós tivemos a participação dessa mulher negra como uma das heroínas, e tivemos a Maria Quitéria, que era uma moça que ao receber em casa os recrutadores do Exército da Independência, ela não tinha irmãos, o pai disse: olha, nós não temos filhos para oferecer, ela fugiu de casa e se inscreveu como voluntária. Então, nós temos esses episódios de participação popular na Guerra da Independência, de escravos libertos, de mulheres, de negros e de índios também que entraram nesse processo. Muito importante essa lembrança. E aí, Aldo, quando a gente fala essa questão também, quer dizer, da subvalorização da independência, você tocou num ponto essencial, porque também existe uma subvalorização desse período da monarquia no Brasil. Por que que você disse que a monarquia foi essencial para garantir a integridade territorial brasileira? Porque sem um poder centralizado e forte, os caudilhos regionais, os líderes regionais, as oligarquias regionais, os grupos econômicos regionais
teriam constituído cada um o seu país, como aconteceu na América Espanhola. Qual era a ideia do Bolívar? Era fazer a pátria grande. E o Bolívar era um líder capaz, respeitado, porque reunia ao mesmo tempo a grande capacidade política, um grande tirocínio político e uma grande capacidade militar. Foi um grande general, um grande homem de campo, um general de campo. Certa vez, o San Martín, que foi o prócer da independência da Argentina, ao encontrar o Bolívar na libertação do Chile, sugeriu a Bolívar que a única forma de manter as colônias unidas era uma monarquia e ele se proclamar imperador. Claro que Bolívar era um iluminista, um homem influenciado pela Revolução Francesa, achou aquela sugestão um horror e disse que jamais aceitaria. Ele era republicano. Mas como republicano morreu exilado lá em Santa Marta, proscrito pelos companheiros que fizeram a guerra da independência com ele, mas que cada um queria o seu país. Aí você toma o caso do Brasil. Pernambuco era uma colônia muito rica, pagava com seus impostos sobre o açúcar a manutenção da realeza no Rio de Janeiro. Então, o império, na verdade, era mantido pelos impostos do Rio Grande do Sul sobre o charque e pelos impostos de Pernambuco sobre o açúcar. Claro que Pernambuco se rebelou. Tentou se separar sozinho, inclusive, em 1824. Os pernambucanos, Leonardo, enviaram uma delegação aos Estados Unidos com 800 mil dólares em dinheiro. 800 mil dólares em dinheiro para comprar armas é dinheiro até hoje. Tu imagina em 1824. Pode fazer essa conversão aí. Levaram 800 mil dólares em dinheiro, tiveram um encontro com o secretário de Estado dos Estados Unidos, que nomeou um cônsul favorável à emancipação de Pernambuco, que seria criado o país da Confederação do Equador. Imagine, se não tivesse uma monarquia centralizada, com o exército e a marinha cuidando de manter a unidade desse país. Nós tivemos quatro guerras civis simultâneas durante a regência, uma no Rio Grande do Sul, que chegou a proclamar uma república, nomear um presidente, e não era gente desqualificada, não, tá certo? Era gente preparada, militares, políticos. Nós tivemos a Sabinada na Bahia, trabalhando junto com a Revolução Farroupilha dos Gaúchos. Nós tivemos a cabanagem no Pará violentíssima, que tomou também o palácio, tomou o governo no Pará, gente também de grande capacidade, de energia, como os irmãos Vinagre, o Eduardo Angelim. Nós tivemos a revolta do Maranhão, a Balaiada, também violentíssima, que unia uma parte dos fazendeiros com escravos libertos, com vaqueiros. Imagina se fosse uma república, se daria conta de manter essa unidade? Não daria. Só uma monarquia centralizada pôde realizar essa proeza. Interessante, Aldo, quando você coloca o caso da Confederação do Equador, né? Porque às vezes eu tenho a sensação, posso estar enganado, de que setores da própria esquerda brasileira valorizam mais a figura do Frei Caneca, por exemplo, do que do próprio Dom Pedro, né? E quando você fala de algumas dessas revoltas contra a unidade nacional, você traz um aspecto que poucas pessoas debatem. Também havia um financiamento ou um apoio imperialista na época. A divisão do Brasil. Claro que houve, Leonardo, quando o Frei Caneca, o valoroso e heróico Frei Caneca, o caudilho romântico, porque Frei Caneca não tinha interesse próprio nenhum, não era o interesse econômico. Frei Caneca tinha uma crença quase que religiosa nos valores do iluminismo. E para ele a monarquia era uma coisa horrorosa. Então ele queria uma república, mesmo que essa república fosse só em Pernambuco e no Nordeste. Era esse o pensamento do Frei Caneca, era um caudilho romântico. Ao lado do Frei Caneca, quem visitar o forte, acho que é o Forte de Cinco Pontas, lá em Pernambuco, eu visitei. Ao lado dele foi fuzilado um cidadão americano. Esse cidadão americano participou da conspiração e foi fuzilado do lado do Frei Caneca no mesmo dia e na mesma hora. Os navios americanos no porto do Recife arriaram as suas bandeiras em sinal de luto. O Dom Pedro mandou a tropa invadir os navios americanos para repor a bandeira na posição normal.
Então, foi uma situação muito difícil. Isso tudo está testemunhado no livro do Muniz Bandeira, Presença dos Estados Unidos no Brasil. Isso está descrito em outras crônicas, com detalhes. Então, claro que os Estados Unidos interferiram pesadamente. Para os Estados Unidos, a monarquia brasileira era uma morbidez que deveria ser extirpada. Como era que você teria, no hemisfério totalmente republicano, uma monarquia próxima da Europa, próxima dos Estados Unidos, próxima dos Habsburgos, que era a principal casa real da Europa? O Dom Pedro II e o Dom Pedro I eram Habsburgo, o Dom Pedro II, aliás. Dom Pedro I não, mas Dom Pedro II era. A mãe era a filha do imperador Francisco I da Áustria, era a principal nobreza. Então, acabar com essa experiência monárquica para os republicanos americanos, tanto que quando a República foi proclamada no Brasil, mereceu um poema do maior poeta norte-americano, o grande Walt Whitman, fez um poeta, aliás, um poema lindo, comparando as duas constelações. Esse poema é uma maravilha. A constelação que está na bandeira dos Estados Unidos e a constelação que está na bandeira do Brasil. Então, eles pressionaram pela República e apoiaram, naturalmente, a Confederação do Equador. Estou te dizendo, chegaram a nomear um cônsul favorável aos rebeldes. O Departamento de Estado, o secretário de Estado, recebeu a delegação da Confederação do Equador. Recebeu nos Estados Unidos, eles ficaram exilados lá depois dessa experiência e levaram, mais uma vez, 800 mil dólares em dinheiro. Leonardo, para a época, é muito dinheiro. Não era um movimento de amadores, não era um Claro. movimento de estudantes secundaristas, era um movimento que tinha um objetivo muito claro. Aldo, olhando isso, quer dizer, a gente chega à conclusão, então, de que essa manutenção do Brasil com essa integridade territorial, com esse tamanho, com essa dimensão e com essa vocação para ser uma potência, é quase que um milagre, né? Ter acontecido. Ou, na verdade, consequência de muita luta também, como você relatou. Dito isso, você vê hoje o Brasil ainda com ameaças à sua soberania ou não? Claro que sim, basta visitar a Amazônia. Eu acabei de passar 4 meses na Amazônia. Leonardo, eu visito a Amazônia desde quando era estudante. A primeira campanha de eleição da UNE eu fui fazer na Amazônia, como candidato da UNE. Eu fui para a Amazônia, aliás, antes da eleição, para reorganizar a UNE. Acertamos que eu iria para a Amazônia. E nunca mais parei de visitar a Amazônia. Recentemente, passei 4 meses na Amazônia. Percorri toda a Transamazônica de carro. Terminada a Transamazônica, desci a 163, que liga a Amazônia ao Mato Grosso, de carro. Andei no Rio Xingu, andei no Rio Tapajós, fui a Roraima, a Manaus, a Boa Vista, frequentei centros de estudo, visitei o Museu Emílio Goeldi, visitei a Universidade Federal Rural da Amazônia e vi lá que a Amazônia hoje tem 3 governos disputando a governança da região, o governo institucional, oficial, e 2 governos paralelos, o das ONGs e o do crime organizado, o do narcotráfico. Em algumas áreas da fronteira do Brasil, Leonardo, o maior empregador não é mais o município. Nas áreas pobres, nos municípios pobres, o maior empregador é a prefeitura. Em algumas daquelas áreas de fronteira, já é o narcotráfico que é o maior empregador, recrutando jovens, adolescentes, para esse trabalho do crime organizado. E as ONGs governando com muita força, com muita presença e decidindo as políticas públicas da Amazônia. É uma situação que o Brasil desconhece. Você imagina que o Brasil desconhece isso hoje? Quantos brasileiros de São Paulo vão viver e visitar a Amazônia uma vez na vida? Eu era presidente da Câmara, recebia adolescentes da alta classe média de São Paulo que iam visitar Brasília por visita escolar, e eu perguntava: quantos de vocês já foram aos Estados Unidos? Todos eles já tinham ido. Quantos de vocês já foram à Europa? Todos eles já tinham ido. Quantos de vocês já foram ao Nordeste? 50% tinha ido. Quantos de vocês já foram à Amazônia? Os pais de vocês levaram para conhecer a Amazônia? Nenhum, ninguém conhece a Amazônia. Conhece a Amazônia através de uma narrativa e ninguém sabe o drama, a riqueza
que é a Amazônia. Conversando lá com um geólogo com 40 anos numa grande empresa, ele fez a pergunta, Leonardo, diz: o senhor sabe qual a riqueza que tem na Amazônia? Eu disse: não sei, mas imagino. Ele disse: tudo que tem na tabela periódica tem na Amazônia. Se tem na tabela periódica, também tem na Amazônia. É isso que tem na Amazônia: a maior fronteira mineral do mundo, a maior reserva de água doce do mundo, a maior reserva de biodiversidade do mundo e a maior reserva florestal do mundo. Você acha que o mundo não vai prestar atenção a isso? Pelo amor de Deus. Falando nisso, né, Aldo, quero te perguntar como é que você vê, por exemplo, a ação dos grandes países em relação à Amazônia, ou por meio das ONGs, que você cita com frequência, ou até diretamente. Eu não sei se você viu a declaração do Emmanuel Macron, pedindo para que a França seja reconhecida como um país amazônico, porque tem uma Guiana, né? Queria que você entrasse nesses pontos, por favor. E, na verdade, é um país amazônico, porque a Guiana é um departamento francês de ultramar. Ou seja, é uma administração francesa como qualquer outra no continente europeu. Aliás, com a particularidade de que é a maior fronteira da França. A maior fronteira da França não é com a Espanha. A maior fronteira da França é com o Brasil. Eu tive lá nessa fronteira. Aliás, recebi até uma medalha do destacamento francês. Da Guiana, que é da Legião De honra. Estrangeira. E também tenho boas relações com a França. Recebi a mais alta condecoração, que é a Legião de Honra, do presidente Chirac, quando veio ao Brasil. Mas o problema é que a França tem os seus interesses na Amazônia, como os demais países da Europa Ocidental, e como os Estados Unidos, que não coincidem com os nossos interesses. Você imagine se o Brasil cobiçasse o conhecimento desenvolvido no Vale do Silício e disser: eu quero me apropriar desse conhecimento, da fabricação de chips, das altas tecnologias que são criadas. Claro que os americanos iam dizer não. Por que então que nós vamos franquear os recursos existentes na Amazônia, da biodiversidade principalmente, que eles estão se apropriando, porque estão fazendo sequenciamento genético da biodiversidade da Amazônia, registrando em bancos genéticos dos países ricos, a pretexto de que será para a humanidade. Ou seja, por que é que o que tem na Amazônia é da humanidade e o que tem do Vale do Silício não é também? Então, isso é inaceitável. Mas eu acho que o Brasil deve manter boas relações com esses países que têm essas pretensões, mas dizer o seguinte: o limite é esse. A Amazônia é brasileira, os recursos são brasileiros, e arcar com as consequências. Por quê? Porque se a Amazônia não tivesse nada, Leonardo, ela não seria um problema para nós, ninguém estaria interessado na Amazônia. Por que é que não Claro. há uma grande disputa pelo deserto do Saara? Por que não tem lá um monte de ONG no deserto do Saara? Vem tudo para a Amazônia. Pelo seguinte, eu vou te dizer por quê. Porque com a Amazônia, com os recursos minerais da Amazônia, com a biodiversidade da Amazônia, com os recursos de água doce da Amazônia, o Brasil não será, se usar esses recursos em seu desenvolvimento, o Brasil não será uma Holanda, uma Bélgica, uma Suíça, uma Dinamarca. O Brasil será uma nova China aqui nesse hemisfério. Tu imagina que o império já não aguenta a competição com a China lá na Ásia, lá no Pacífico. Imagina uma nova China, estou falando China em matéria econômica. Aqui no hemisfério americano, um país super desenvolvido, com capacidade científica, econômica, tecnológica, militar, não, isso é impensável. Então, minhas amigas e meus amigos, chegamos à seguinte conclusão: a Amazônia é a esperança do futuro para o Brasil. E a Amazônia também será fonte de grandes tormentos para o Brasil. Como foi a questão do petróleo, né? Aldo, agora falando nisso, você falou de três estados, né? Crime organizado, ONGs e o Estado oficial. Como você toca muito nesse ponto, a que você atribui o seu, entre aspas, cancelamento, vamos dizer assim, por setores da esquerda ou mesmo nas redes sociais? Quer dizer, qual que é a explicação para isso? Porque uma parcela importante desse setor progressista abandonou a agenda da questão nacional, da centralidade da questão nacional, pela agenda identitária, tá certo?
e passou a ver no nacionalismo uma concorrência ou um adversário dessa agenda. A agenda da emancipação nacional, o que era que a esquerda pensava na minha juventude? Em mudar o mundo, em mudar o país. Nós estávamos interessados em apoiar a luta dos guerrilheiros do Vietnã, a luta contra o Shah da Pérsia, a luta contra a ditadura do Somoza, a luta em favor da emancipação do Brasil. Nós líamos os clássicos nacionalistas, nós líamos Nelson Werneck Sodré, nós líamos Muniz Bandeira, A Presença dos Estados Unidos do Brasil, que é esse livro do Muniz Bandeira, que era quase uma cartilha não, porque o livro é muito grande, é uma grande pesquisa. Mas nós éramos nacionalistas. O nacionalismo era uma causa nobre, era uma causa legítima, verdadeira. Isso foi sendo abandonado. O nacionalismo, hoje, para esses setores, é visto como sendo uma coisa da direita, como sendo uma coisa conservadora. E não foi só no Brasil. Você sabe que na França, a base eleitoral, eu conversei com um amigo francês recentemente, mas isso já é conhecido. A base eleitoral do Partido Comunista na França migrou para a Marine Le Pen. E migrou por quê? Porque enquanto a esquerda virou uma esquerda europeizada, uma agenda europeia, ela continuou falando na França, no emprego francês, na indústria francesa, nos interesses da França. E aqui no Brasil, uma parte da esquerda também tornou-se cosmopolita. A agenda é a agenda dos costumes, é a agenda do comportamento, é a agenda da orientação sexual, é da liberação das drogas ou da política do corpo. Essa é uma agenda democrática e legítima, mas ela não substitui o interesse nacional. O interesse nacional é o interesse de todos, independentemente de raça, de gênero ou de região. É o interesse que une todo mundo. Mas essa foi trocada. Como eu não abdiquei dessa agenda, pelo contrário, me afastei dessa agenda, porque achei que a agenda nacional era a agenda decisiva no Brasil e no mundo, e por essa razão eu sou assim um incômodo, eu causo desconforto, porque a minha defesa da agenda nacional incomoda quem resolveu, decidiu abdicar ou abandonar. É, você tocou num ponto importante, né? Quer dizer, virou uma espécie de concorrência, né? Quer dizer, entre duas agendas. Mas você, pelo que você falou agora, você não nega, então, a importância dessa agenda dos costumes, enfim, da libertação do corpo, da questão das drogas e tudo isso que está colocado. Não, eu tenho posição contrária à liberação de drogas. Eu não acho que isso vai resolver o problema do Brasil em nenhuma circunstância. Quem convive ou quem conhece o drama das drogas no Brasil não pode ser favorável à liberação de drogas, tá certo? E nem a questão do aborto. O aborto no Brasil virou uma bandeira, neomalthusiana de controle da natalidade. Eu vi isso no Congresso, quando pressionava para eu colocar em votação a lei do aborto, e os deputados, os mais conservadores, diziam isso: olha, se votar a lei do aborto, que é para parar de nascer vagabundo. E veja só a terminologia, o Leonardo. Ou seja, era uma política de controle da natalidade. Eu digo: não, isso aqui não, de forma nenhuma, tá certo? Ou seja, o problema não era controlar a natalidade de todos, era controlar a natalidade dos pobres. Agora, eu sou o autor da lei que transformou o 20 de novembro em data nacional. Fui eu que fiz a lei. O 20 de novembro é data nacional porque eu apresentei um projeto de lei como deputado. Dia da Eu Consciência criei o Grupo Negra. Parlamentar Brasil-Angola. Eu que criei o Grupo Parlamentar Brasil-Angola. Aliás, o primeiro presidente era um deputado do Olho Azul, que era o Eduardo Campos. Sou o primeiro presidente do Grupo Parlamentar Brasil-Angola. Eu fiz a cavalgada da liberdade para reconstituir o trajeto do Zumbi dos Palmares. Ou seja, essa agenda de defesa dos interesses das mulheres, ajudei essa agenda nos ministérios por onde eu passei, criei a diretoria do futebol feminino no Ministério do Esporte, reconstruí os recursos para o futebol feminino, arranjei 10 milhões de reais na Caixa Econômica Federal com a presidente Dilma, para organizar o Campeonato Brasileiro de Futebol Feminino, a Copa do Brasil de Futebol Feminino, o retorno do futebol feminino aos Jogos Estudantis. Ou seja, você pode valorizar a luta contra o racismo, que é necessária, a promoção dos direitos das mulheres.
Saiu o dele aqui. Aldo, tudo bem? Aldo? Voltou. É, voltou. Soluçou aqui, curioso. A minha internet não caiu, mas a gente está na mesma gravação. Podemos continuar gravando aqui, não tem nenhum problema. É, você falava, e aí foi quando eu caí, agora eu volto. Você pode valorizar a luta contra o racismo, e aí foi aí que eu caí, por favor. Então, você pode e deve valorizar a luta contra o racismo, mas no Brasil a luta contra o racismo não é promover o apartheid, ou da África do Sul, ou dos Estados Unidos. A luta contra o racismo no Brasil pressupõe, em primeiro lugar, a valorização da contribuição negra e africana à civilização brasileira, que foi a mais importante, como disse um grande sociólogo, no Brasil foi o negro que ajudou a civilizar o branco, porque você tinha casos em que os escravos eram alfabetizados, como era o caso dos malês na Bahia, e os senhores eram analfabetos, ou seja, eles tinham domínio de técnicas agrícolas e leitura que os senhores de escravos não tinham. Então, a contribuição africana é muito importante na formação do Brasil. Valorizar, como disse o Darcy Ribeiro, valorizar a mestiçagem, como disse também o Gilberto Freire, como disseram outros construtores do Brasil, a valorização da presença africana e negra é a principal forma de combater o racismo no Brasil. E a valorização da presença das mulheres na construção do Brasil. Leonardo, dentro de alguns anos, nós vamos comemorar os 500 anos da pecuária no Brasil. Você sabe quem foi a pioneira da pecuária no Brasil? Foi uma mulher. O primeiro rebanho bovino chegou ao Brasil pelas mãos e pela decisão de uma mulher, Dona Ana Pimentel, administradora da Capitania de São Vicente, que trouxe o primeiro rebanho bovino das Ilhas de Cabo Verde para o Brasil. Aliás, nas capitanias hereditárias, nós tivemos três mulheres. Uma, que foi donatária do Espírito Santo, que o marido morreu trucidado pelos índios, e duas, que substituíram os maridos em São Vicente e em Pernambuco, Dona Beatriz de Albuquerque e Dona Ana Pimentel, a esposa do Martim Afonso de Souza. Você sabe quais foram as duas capitanias que prosperaram, as únicas duas que deram certo? As duas, governadas por essas duas mulheres, foram as que progrediram. Foram as que tiveram melhoramentos na administração. Então, você reconhecer as matriarcas do Brasil, as primeiras famílias brasileiras foram organizadas e dirigidas por mulheres aqui em São Paulo, a Índia Bartira, de quem descende boa parte dessa aristocracia paulista. Dizem que até a rainha Silvia da Suécia descende da Índia Bartira e do cacique Tibiriçá, o general Neto no Rio Grande do Sul. A outra é a Índia Paraguaçu, na Bahia, que casou com o Diogo Álvares, que é quem de fato comandava a Bahia, ela e o pai. E a outra é a Índia Tabira, a Maria do Espírito Santo Arco Verde, lá de Pernambuco, de quem descende o primeiro cardeal do Brasil, o cardeal Arco Verde. Essa família é descendente dessa Índia. Ou seja, você valorizar a presença da mulher na construção do Brasil, em todos os sentidos, na ciência, a primeira feminista, uma das primeiras do mundo, Nísia Floresta, lá do Rio Grande do Norte, que escreveu em defesa das mulheres. Você tem as mulheres que lutaram pelo voto feminino. Ou seja, isso tudo tem que ser valorizado, mas não numa guerra de homem contra mulher ou de negro contra branco, que isso não é nosso, tá certo? Nós devemos juntar todo mundo para construir o Brasil. E a questão indígena que você não mencionou, Aldo? Você veja o caso da questão indígena. Não, a questão indígena começa com esses patriarcas e essas matriarcas. Eu falei do cacique Tibiriçá, tá certo? O cacique Tibiriçá era quem comandava São Paulo. Você olha aqui para São Paulo, as pessoas pensam que isso é uma cidade italiana, não é isso? Por causa das pizzarias, por causa Isso, da exatamente. culinária. Não, São Paulo é uma cidade indígena. São Paulo não é uma cidade italiana. Os italianos estão aqui há pouco mais de 100 anos. Os indígenas criaram São Paulo. Ô, Leonardo,
Morumbi é italiano, Itaquera é italiano, Guaianazes é italiano, Ibirapuera é italiano, Anhangabaú. Anhangabaú, Mandaqui, Mooca. Que isso tem de italiano? Não, isso é indígena. A toponímia de São Paulo é toda indígena, porque isso aqui era do cacique Tibiriçá, que distribuiu com os genros, cunhados e netos, filhos da Índia, Bartira, com o português João Ramalho. E foram esses netos e bisnetos do Tibiriçá e filhos da Índia Bartira que fundaram Santana do Parnaíba, fundaram Itu, fundaram Sorocaba, fundaram Curitiba, fundaram Cuiabá. Foi essa gente que construiu o Brasil. Sem os indígenas, Portugal não teria segurado a Amazônia. Quando Pedro Teixeira, que era um militar português, resolveu fazer uma expedição em 1600 e acho que 38, subindo de Belém até o Equador, até Quito. Eram 70 portugueses e 2 mil índios em arco e flecha. Sem os aliados indígenas, Portugal não teria segurado a Amazônia diante da pressão dos holandeses, dos franceses, dos ingleses e dos espanhóis. Mas Então, a aí, Aldo, você está população. falando. Desculpa, você está falando da Sim? contribuição indígena na formação brasileira. E a questão Isso. das demarcações, que é, vamos dizer assim, a grande demanda atual? Então, vamos tomar o caso das demarcações. Isso é uma demanda de quem? Não é dos indígenas. Essa demarcação é das ONGs. Os indígenas querem infraestrutura, logística, escola. Por quê? Entre os indígenas, nós temos mais de 1 milhão de quilômetros quadrados demarcado como terra indígena. Isso é maior do que a França, a Alemanha, a Inglaterra e a Itália juntos. Pois bem, então nós temos isso demarcado. Toma o caso dos Yanomamis, são 9,7 milhões de hectares, uma área maior do que Santa Catarina, maior do que Portugal. Essa área deu aos Yanomami melhoria das condições de vida? Não deu, eu conheço a área, a subnutrição, a penúria, a situação de vida dos Yanomamis, a maior taxa de mortalidade infantil, de doenças infecciosas, de analfabetismo, os menores índices de água tratada, de saneamento básico, de luz elétrica, estão exatamente nessas áreas. Por quê? Porque não é isso que vai resolver a questão, não é imobilizando o que tem de recursos minerais do Brasil, de terras aptas para a agricultura, para que não sejam usadas pelo Brasil, como se os indígenas estivessem reivindicando. Leonardo, acabaram de propor a demarcação de uma terra indígena em cima de uma área onde tem uma mina de potássio no município de Altazes. Por que essa área não foi demarcada, que está lá há 500 anos? Porque um promotor disse que a única forma de impedir a exploração dessa mina era demarcar em cima dela uma terra indígena. Ora, mas isso é inaceitável. As populações, eu conheço isso de perto, de gente do PCdoB, lá do Maranhão, que diz: olha, a FUNAI quer demarcar mais áreas aqui no município, nós não queremos. Nós queremos posto de saúde, escola, estrada, lá em Santa Catarina. Outro menino do PCdoB, o pai cedeu, um pequeno proprietário, uma área para cultivar, lá para índios cultivarem uma roça. E a FUNAI disse: reivindique essa área para você, fabricando conflitos entre brasileiros. Ô Aldo, mas se é assim, por que que lideranças indígenas não vocalizam isso que você está colocando? Claro que Por quê? vocalizam, mas elas são silenciadas. A maioria da população indígena de Roraima era contra a demarcação da Raposa Serra do Sol em área contínua. Ô, Leonardo, tem um relatório do deputado Lindenberg Farias sobre a Raposa Serra do Sol. Ele está disponível na internet. Relatório do deputado Lindenberg Farias sobre a Raposa Serra do Sol. Eu era o líder do governo do presidente Lula. Tá certo. E falamos para ele, eu falei, depois também como ministro, a bem da justiça, aliás, eu e o ministro Zé Dirceu, falamos que aquilo era um erro, a demarcação em área contínua da Raposa Serra do Sol. Para que não se dissesse que foi um relator ligado aos ruralistas da Amazônia, foi indicado o relator, o deputado Lindenberg Farias, e produziu esse relatório apontando todas as irregularidades. Está aqui, ó. Vou ler aqui um trecho do relatório. Deputado Lindenberg Farias, relatório sobre a Raposa Serra do Sol.
Os trabalhos desta comissão mostraram que o processo de demarcação da área indígena Raposa Serra do Sol foi desenvolvido de forma irregular, contendo ilegalidades e inconstitucionalidades. Está aqui outro trecho do relatório. A atual delimitação da área indígena Raposa Serra do Sol trouxe prejuízos para a segurança jurídica na região, violando direitos adquiridos e a autoridade da coisa julgada em flagrante inconstitucionalidade. Ilegalidade é o outro nome do crime. Uma ilegalidade é um crime. Então, isso tudo está nesse relatório. Ou seja, e qual foi a visibilidade que esse relatório teve? Quem tiver ter acesso a ele, quem quiser ter acesso ao relatório do deputado Lindenberg Farias, de 2004, que ele transformou num documento e encaminhou ao presidente Lula, com todas essas alegações, está disponível na internet. Porque a mídia, hoje, com honrosas exceções, não é para informar, ela é uma mídia de causas. Então, uma hora ela tem uma causa, derrubar o governo da presidente Dilma. Outra hora ela tem uma causa, derrotar o Bolsonaro. Outra hora ela tem uma causa, defender as demarcações das terras indígenas, defender a agenda da Europa Ocidental sobre o meio ambiente e sobre a Amazônia. E aí você não sabe o que acontece, você sabe o que interessa ser divulgado. Essa é a situação do Brasil. Nesse contexto, Aldo, como é que você viu a votação pelo Supremo, ou está vendo, do chamado marco temporal? Isso é uma atribuição do Congresso. Por que é que o Supremo quer decidir tudo? Por que é que ele quer se transformar na própria Constituição? Ou seja, quem aprendeu no curso primário era essas coisas que nós aprendíamos no curso primário. Começávamos a aprender o sentido e a conjugação dos verbos. Quando você diz no artigo 231 que os índios devem usufruir das terras efetivamente ocupadas por eles, na data em que a Constituição foi promulgada, que é 5 de outubro de 1988, o verbo está no presente do indicativo, tá certo? Então, são aquelas áreas ocupadas, porque se você não tiver essa referência e esse marco, qualquer área pode ser reivindicada. Porque as áreas eram efetivamente, no passado, todas elas foram ou poderiam ter sido, em algum momento, ocupadas por populações indígenas. Agora, hoje, você tem muitas dessas áreas que podem ser reivindicadas, já ocupadas ou por descendentes de indígenas, muitos deles são, ou por outras populações que passaram o uso efetivo dessas áreas. Como é que você compõe a relação e a convivência entre essa população, que também é originária do Brasil? Porque eles dizem, são povos originários. E o resto do Brasil é originário de onde? Os 200 milhões de brasileiros que nasceram aqui são originários da onde? Do Congo? Da França? Da Noruega? Da Argentina? Não. Todos nós somos originários do Brasil, porque aqui nós nascemos. Então é preciso compor esses direitos e o Supremo, que se arvora hoje no superpoder, porque legisla, substitui o executivo, eu acho que o Congresso tem que se atribuir aquilo que a Constituição assegura que é a função de poder legislativo. Bom, tema polêmico, Aldo, e você colocou um ponto, né? Quer dizer, todos que nascem aqui são originários, né? Porque muitas pessoas aqui não teriam nacionalidade de outros países também, né? Embora não sejam os originários mais antigos, vamos colocar dessa maneira. Aldo, quando você vê essa discussão sobre demarcações, quer dizer, foi o dia da Amazônia, o presidente Lula anunciou novas demarcações, você acha que ele está conduzindo bem, mal essa política? Se equilibrando bem entre as pressões aí de, vamos dizer assim, do interesse nacional e, vamos dizer assim, as pressões internacionais que ele recebe? Leonardo, voltando ao tema dos povos originários, todas as correntes científicas do mundo acham que o homem é originário da África, todo ele, e que os primeiros habitantes da América chegaram aqui ou pelo Estreito de Bering, passando da Sibéria para a América, ou chegaram pelo Pacífico. Então, originários são todos originários da África. Os europeus, os asiáticos, todos vieram da África Oriental. É isso que a ciência diz. Pois bem, a questão do atual governo é que ele tem
um núcleo profundamente ligado aos interesses internacionais, que é o Ministério do Meio Ambiente, o Ministério das Populações Indígenas, o IBAMA, a FUNAI, e isso tem causado divisões dentro do próprio governo. Veja o caso, por exemplo, da portaria da FUNAI criando um grupo de trabalho para demarcação de uma terra indígena sobre a área onde está a mina de Altazes. Claro que isso tem uma posição contrária do Ministério da Agricultura, do Ministério da Indústria e Comércio, dirigido pelo vice-presidente Geraldo Alckmin. Claro que tem uma contradição dentro do governo. E a outra é no Amapá. Por que é que o líder do governo saiu do partido da ministra Marina? Só tinha um senador, que era o senador Randolfe, que abandonou o partido criticando a decisão do IBAMA em vetar a atividade experimental, porque não era a exploração do petróleo, era um poço experimental para estudo da viabilidade econômica do petróleo na chamada Margem margem equatorial. equatorial. Falando na margem equatorial, eu ia chegar nesse ponto, Aldo. É, você acha que quando se fala, por exemplo, Foz do Amazonas, já é uma tentativa de manipular o debate? Ou pode ser Mas é chamada aquela claro, região de. Aquela região, quer dizer, não poderia ser chamada de Foz do Amazonas? é a própria manipulação. Como é que você pode chamar Foz do Amazonas um poço que está a 510 quilômetros de distância? É mais do que daqui para Araçatuba ou para Presidente Prudente? É a metade do caminho para Brasília ou para Porto Alegre? Que Foz do Amazonas? Olha, eu estava agora em março lá no Museu Emílio Goeldi, lá no Pará, que é uma maravilha, tem 150 anos de existência, é o maior acervo botânico e zoológico da Amazônia, está lá. E aí comentava que era lamentável que, pela presença dos chamados corais na foz do rio Amazonas, não pudesse se explorar o petróleo. Tinha lá um cidadão que diz: olha, ministro, deixa eu lhe dizer, eu sou geólogo, não tem nenhum coral na foz do rio Amazonas. Isso é uma invenção de uma ONG e de uma pesquisa que foi feita em São Paulo, com base numa pesquisa de 30 anos da Universidade Federal do Pará, segundo a qual teria existido ou teriam existido esses corais há milhares de anos, que hoje são formações rochosas mortas, pois a manipulação dessa pesquisa deu pretexto para que Ministério Público, IBAMA, etc., proibisse, primeiro, que não existem esses corais, e segundo, que o poço que a Petrobras estava perfurando está ou estava a 510 quilômetros da foz do rio Amazonas e a 176 ou 2 quilômetros da costa do Amapá. Além disso, Leonardo, a Petrobras tem mais de 1.000 poços a mais de 1.500 metros de profundidade sem registro de um único acidente. Nós somos detentores da maior tecnologia em águas profundas, mais do que a Noruega, que explora no Mar do Norte. Isso é uma coisa absurda. Agora, dividiu o governo, porque o líder do governo saiu do partido, o Ministério das Minas e Energias ficou contra, a própria Petrobras ficou contra, a AGU ficou contra. Agora, quem manda nessa agenda da Amazônia do governo são as ONGs que estão dentro do Ministério do Meio Ambiente, das Populações Indígenas. Essa ministra das Populações Indígenas vive em comunhão com a Embaixada dos Estados Unidos, com o Departamento de Estado, perdendo completamente o limite dos agentes públicos na relação com autoridades estrangeiras, pelo amor de Deus. Aldo, sobre a Foz, a margem equatorial chamada equivocadamente então de Foz do Amazonas, como é que você vê o fato de nessa região o Suriname está se tornando uma potência petroleira bem aqui ao lado e praticamente nessa mesma a mesma região mesmo, né, de fato? Leonardo, a margem equatorial, na verdade, compreende toda a faixa, desde o litoral do Rio Grande do Norte até a fronteira do Amapá com a Guiana. Aquilo ali é um lençol de petróleo. Eu conversava com o saudoso e falecido Haroldo Lima, que foi presidente da ANP. Ele dizia: Aldo, tem petróleo no Amazonas, da Foz à fronteira com o Peru. E, aliás, ele tentou, na época, explorar poços ali no Acre, que é um estado pobre, na fronteira com o Peru. Do outro lado da fronteira tem exploração de petróleo. Do lado brasileiro, o IBAMA vetou. Claro que você tem que ter responsabilidade ambiental, responsabilidade social,
Mas, Leonardo, quando você faz a análise e o licenciamento ambiental de uma obra, você tem que fazer paralelamente a análise de outros dois licenciamentos. Quais são os outros dois licenciamentos? Tudo bem, o licenciamento ambiental para analisar o dano ambiental que a obra vai causar. Mas você tem que dizer o seguinte: qual é o benefício social que essa obra vai causar? Você vai fazer uma represa, tudo bem, vai alagar uma área. Mas quantas residências você vai iluminar? Quantos hospitais você vai iluminar? Quantas escolas você vai iluminar? Quantas indústrias você vai poder mover com essa energia? Quais são os benefícios sociais desse dano ambiental? E quais são os benefícios econômicos? Quanto vai gerar de tributos para os municípios? Quanto vai gerar de impostos para a União ter dinheiro para fazer escola, para fazer estrada, para fazer saúde? Quanto de divisas essa obra vai gerar? Então, você faz o balanço dessas três colunas: o licenciamento ambiental, o licenciamento social, o licenciamento econômico, e aí você decide. É o mundo inteiro que faz assim. Porque, Leonardo, se você absolutizar apenas o licenciamento ambiental, você não vai licenciar nada, nem a construção de uma casa, porque algum tipo de dano toda obra vai ocasionar. Se você não compatibilizar ao lado do licenciamento ambiental o social e o econômico, pode ter certeza que tudo vai ser proibido. Mas no Brasil, de certa forma, há um licenciamento absoluto, que é o ambiental. O social e o econômico ninguém leva em conta. Até porque muitas pessoas também argumentam, né, Aldo, que um dos maiores danos ambientais é o subdesenvolvimento econômico-social, né? Quanto menos desenvolvida é uma nação, mais danos ao meio ambiente ela provoca também, né? Isso é uma outra discussão que a gente pode Você vê colocar. isso na Amazônia, na área de quê? Vou te dar só um exemplo de saneamento básico. Os piores indicadores de saneamento básico, você anda nas cidades da Amazônia, é o esgoto a céu aberto, dentro dos rios, não tem tratamento de lixo. A maioria dos municípios despeja o lixo dentro dos rios e ninguém está preocupado com isso, Leonardo. O licenciamento ambiental deveria proibir, era um despejo de lixo, o esgoto, mas essa gente ninguém cuida, não tem dinheiro para isso do Fundo Amazônia. É só dinheiro para a ONG e para a agenda do clima, para a agenda social de proteger a população com esgoto, com tratamento. Isso aí ninguém quer discutir. Aldo, você avalia que essa agenda muitas vezes é usada, vamos dizer assim, porque ela é a agenda do bem, vamos dizer assim. Quer dizer, ninguém é contra o meio ambiente. Ninguém é contra, por exemplo, a inclusão racial. Ninguém é contra, para citar um exemplo concreto do debate aí dos últimos dias, por exemplo, a valorização das mulheres negras em todos os espaços possíveis, inclusive o Supremo Tribunal Federal. Mas você acha que essa agenda do bem pode ser usada eventualmente para criar constrangimentos e atrapalhar o governo Lula? Leonardo, ela sempre foi usada e está sendo usada contra o governo do presidente Lula. Um teólogo norte-americano chamou esse fenômeno de corrupção da virtude. O que seria a corrupção da virtude? Seria o uso de causas nobres, legítimas, humanitárias, em favor de causas que nem são nobres, nem legítimas, nem humanitárias. Você pega o caso da Guerra do Vietnã. Quem leu o livro O Americano Tranquilo vê lá que o agente que coloca aquela bomba no centro de Saigon, que mata centenas de civis, ele achava que estava fazendo bem, que estava sacrificando aquelas pessoas em benefício de uma causa maior, que era a democracia, a luta contra o comunismo. Então, contra o comunismo, contra o totalitarismo, contra o autoritarismo, quantos crimes foram cometidos no mundo inteiro? Por quê? Porque era o pretexto da virtude. Eu estou defendendo a democracia, os direitos humanos. Em favor dos direitos humanos, você bombardeia a Iugoslávia, você invade o Iraque, você acaba com a Líbia. É isso que é a corrupção da virtude. E a corrupção da virtude está também na causa do meio ambiente e na defesa das minorias, que são causas nobres, justas e necessárias, muitas vezes usadas para dominar os países mais frágeis, como disse o presidente, o ex-vice-presidente Al Gore,
depois do fim do comunismo, restou aos Estados Unidos a bandeira do meio ambiente para interferir no mundo. E nas causas das minorias, para você constranger governos legítimos, governos eleitos. Então, você usa uma causa contra outra. Você tem uma causa que é defendida por um governo, você diz, não, a causa que deve prevalecer é essa causa aqui, das minorias, da questão racial, da questão de gênero. Mas isso absolutizado, ou seja, é a única coisa que está em jogo, é isso. Então, as pessoas não devem mais apoiar um homem como candidato a presidente, como candidato a deputado, como candidato a governador, como candidato a qualquer coisa, a ministro, a uma coisa qualquer, porque a outra causa é super. Não, tá certo? A causa das mulheres, do fortalecimento, prestigiar as mulheres é uma causa nobre e necessária para a democracia. Agora, isso não é uma causa absoluta, tá certo? Não pode ser uma causa absoluta. E como você falou, às vezes usada para constranger, né? A gente até se envolveu numa polêmica recente, que foi o caso do Gregório do Vivier. Por quê? Porque, em nome da causa nobre, justa, as mulheres negras no Supremo, ele atacou três candidatos, quer dizer, um já nomeado ministro, dois candidatos brancos, desqualificou os dois, também me tirou, debochou um pouco da minha cara ali, mas tudo bem, faz parte. Mas nesse caso, e logo depois apresentou uma lista tríplice para o presidente, dizendo o seguinte, quer dizer, olha, e tentou mobilizar a sociedade através da internet. Como é que você vê esse tipo de constrangimento? E também queria te perguntar se você avalia que a capacidade de mobilização destes grupos hoje é maior ou menor. O ponto que eu quero chegar, se a sociedade brasileira, 10 anos depois de 2023, ela é mais ou menos manipulável. Eu acho que esse poder de pressão desses grupos, pelo sectarismo, pelo exclusivismo, ele foi bastante reduzido, tá certo? Porque, na verdade, o que eles tentam é uma espécie de privatização do interesse público e da atribuição pública. O público, o eleitor, empoderou para decidir escolha do Procurador-Geral da República. É do Presidente da República, a Constituição está lá. E quando o Presidente da República escolhe um ministro do Supremo, do STJ, um procurador, ele o faz como o faz quando escolhe um ministro de Estado. Ele está procedendo em nome de milhões de eleitores. Ele foi empoderado para isso, é uma atribuição dele. E o que essas organizações desejam é uma espécie de privatização dessa atribuição pública, da atribuição do eleitor, do povo, que concedeu ao presidente essa prerrogativa por grupos privados. No caso do Ministério Público, é uma associação privada, é uma associação sindical de procuradores, ou seja, 1.000 ou 2.000 procuradores querem subtrair o poder de dezenas de milhões de eleitores que escolheram o presidente para tomar essa decisão. Não pode. É o presidente da República. A escolha de ministros também. E o presidente da República pondera fatores que incluem a questão de gênero, inclui a questão de raça, inclui os direitos sociais, inclui a questão da soberania, inclui outros objetivos que estão sob o guarda-chuva de sua responsabilidade. O presidente não pode decidir certas escolhas, um ministro de Estado, um ministro do Supremo, um ministro do STJ, pesando apenas um fator. Claro que uma hora ele vai levar em conta a questão de gênero, a questão de raça, mas ele vai levar em conta a questão nacional, a questão da soberania, o conhecimento jurídico. Ele vai levar em conta uma série de fatores. O equilíbrio entre as regiões, entre o Nordeste, o Sul, o Sudeste, tudo isso ele vai pesar. Então, ele não pode conceder, ele não pode privatizar uma atribuição que o público, que a Constituição e que o eleitor concedeu ao presidente em favor de uma ONG, tá certo? Ou de uma associação privada. Por mais que o Gregório do Vivier tenha legitimidade para opinar, ele só não tem legitimidade para decidir, tá certo?
Claro, não, opinar todo mundo pode, quer dizer, então essa é a questão, mas é uma maneira de opinar que chega assim, quer dizer, como um instrumento de pressão, né, muito pesado, quer dizer, colocando abaixo-assinado, etc. E aí algumas pessoas dizem, ah, mas todo mundo pode pressionar. Lógico, todo mundo pode pressionar, fazer manifestação e tal, mas da maneira como se coloca é quase como se fosse uma intimidação em alguns É casos, porque né? o presidente da República também tem o abaixo-assinado dele. O abaixo-assinado foi dado nas urnas, tá certo? Exatamente. Não é Não, pouca coisa. e quando você olha esse abaixo-assinado que foi dado nas ruas, você tem lá um programa de governo, que tem, por exemplo, a defesa do petróleo, da soberania nacional, da exploração dos recursos, do desenvolvimento nacional. Mas, Waldo, ainda que, por exemplo, você diga que já não é mais tão fácil manipular como era no passado, você acha que junho de 2013 pode se repetir no Brasil? Há um perigo de que isso aconteça novamente? Em que você tenha manifestações, entre aspas, progressistas, depois capturadas pela direita, essa narrativa, vamos dizer assim, por outras causas, por exemplo, ah, vamos então protestar pelo meio ambiente, isso vira uma avalanche, coisas que possam desestabilizar um governo que vem conseguindo avanços na área econômica. Não creio, não creio, porque acho que a sociedade brasileira foi vacinada. Porque todo esse processo de guerra híbrida contra o Brasil não resultou em melhoria de nada para a população brasileira. Então, você substitui uma presidente da República com base numa notícia falsa, que era a Pedalada. pedalada. Ô, Leonardo, se você perguntar a qualquer pessoa, inclusive aos jornalistas que tanto propagaram a existência dessa pedalada, ninguém vai saber o que é que foi aquilo, tá certo? Ninguém sabe o que foi. Tinha um pretexto para tirar a presidente, não havia uma acusação consistente contra ela. Ah, você pode discutir a questão econômica, política, mas de crime cometido pela presidente, qual o crime que ela cometeu, tá certo? Não. Precisou ser criado esse crime para justificar o processo de impedimento. Depois se tentou contra o Temer também. O Temer passou o mandato inteiro, ou pelo menos até depois daquela denúncia envolvendo o Joesley, com o mandato dependendo da boa vontade do Congresso. O governo parou ali. E o Bolsonaro teve que, nas carreiras, trazer o Congresso e o Centrão para dentro do governo, entregando boa parte do governo, as emendas secretas, também para sobreviver. Então, eu não vejo clima, não vejo ambiente para isso. Eu vejo ambiente de insatisfação porque o país não retoma o crescimento. E o país não retoma o crescimento porque está bloqueado nas duas possibilidades mais urgentes e imediatas. Porque se o Brasil for retomar a capacidade industrial perdida nos últimos 30 anos, isso é um processo longo. Mas o Brasil pode se usufruir da riqueza existente na Amazônia, do ouro, do diamante, do petróleo. Isso é investimento imediato. Eu tive em Manaus, uma grande autoridade lá diz: olha, enquanto nós estamos aqui, toneladas e mais toneladas de ouro estão saindo do estado do Amazonas sem deixar um centavo, sem deixar royalties, sem pagar impostos. Se você organizar e regularizar essa atividade, a atividade agrícola, a expansão da nossa fronteira agrícola, o Leonardo, uma roça de soja vira dólar em 4 meses. Um frango, o Brasil já exporta para 60 países, vira dólar em 38 dias. Uma tonelada de açúcar é exportada no mesmo ano. Então, essa é uma riqueza e o excedente dessa riqueza. Quem foi que industrializou São Paulo? Foi o café. O estado do Mato Grosso, segundo pesquisas do IPEA, poderá ser o estado mais industrializado do Brasil. As exportações de São Paulo cresceram 5% nos últimos 20 anos, as exportações do Mato Grosso cresceram 139%. O Mato Grosso sozinho foi responsável, nos 3 primeiros meses desse ano, por 45% do saldo da balança comercial do Brasil. Só o município de Primavera do Leste exporta por ano 1 bilhão e 700 milhões de reais. Ou seja, o Brasil tem essa riqueza ao seu alcance. E ao invés de aproveitá-la, vive em conflito com ela, em conflito com a possibilidade de usar a riqueza da Amazônia e em conflito com a agricultura.
Isso não é o ambiente para conflito ideológico. O Brasil tem que procurar aí o que essa atividade pode ajudar na recuperação econômica do país. Não, muito interessante o que você coloca, Aldo, porque a gente vê, por exemplo, vários momentos, né, as pessoas saudando o superávit comercial brasileiro, que vai ser de 90 bilhões de dólares nesse ano, que estão garantindo uma estabilidade macroeconômica e até uma perspectiva de estabilidade a longo prazo na economia brasileira, e não estão olhando de onde está vindo, né, de onde está vindo esse superávit, e como consolidar, valorizar, inclusive para diminuir as tensões políticas. Nesse aspecto, Aldo, você avalia que o bolsonarismo ele é uma expressão desses conflitos? Quer dizer, ele é uma consequência desses conflitos que não deveriam existir na sociedade brasileira? Leonardo, eu desafio qualquer um dos nossos internautas a fazer o seguinte cálculo. Isso está disponível na internet. Retira da nossa pauta de exportações o ferro, lá do Pará, o petróleo, que nós estamos exportando também, e a soja, o algodão e o milho, e a carne. Retira isso, que o país cai de joelhos, o país não sobrevive. O Brasil tem se segurado das exportações dessas quatro commodities, do ferro, do petróleo, da soja e dos grãos e da carne. Justamente o que é amaldiçoado por uma parte da nossa academia, da nossa intelectualidade e das nossas forças progressistas. Sem isso, o Brasil está de joelhos. Por isso é que o Brasil tem que se apoiar com responsabilidade ambiental e social, porque ninguém abdica disso. O presidente da Shell acabou de dar uma entrevista dizendo que o mundo e que a Shell vai continuar apostando em petróleo e gás durante muito tempo. Que transição de energia verde que o Brasil já fez, diga-se de passagem. Quem quiser que faça a sua transição, o Brasil já tem uma matriz energética baseada em energia hidráulica e em biomassa. Bem, o Aliás, problema é que o só Brasil. fazendo um parênteses, uma vez eu conversava com o Guilherme Estrela, né, e ele falava sobre por que que os Estados Unidos decolaram depois da sua independência e o Brasil ficou meio que andando de lado, no primeiro século, vamos dizer assim, que algumas pessoas consideram. Não era uma questão da monarquia propriamente, era uma questão do não acesso à energia, porque o petróleo foi muito abundante nos Estados Unidos no século XIX, diferentemente do Brasil. O Brasil teve que buscar fontes alternativas. E a luta do petróleo foi uma luta do século XX, né? Então, o século XIX, ele é, vamos dizer assim, o atraso brasileiro pós-independência é consequência da não descoberta de fontes de energia abundantes. Não sei se você concorda com essa leitura também feita por um geólogo. Plenamente, em plenos anos 30, o presidente Vargas, o país diante de uma guerra, estava tentando fazer um pró-álcool lá na usina Serra Grande, em Alagoas, porque não tinha petróleo. Fez um teste, inclusive, de um voo usando o etanol, usando o álcool, porque não tínhamos petróleo. A criação da Petrobras é dos anos 50, Leonardo. Nós não tínhamos petróleo até um dia desse. O Brasil não tinha autossuficiência. O pré-sal é agora, recentemente, dos anos 2000 e poucos. Então, o Brasil, de fato, não tinha energia, não tinha autossuficiência alimentar. Nos anos 80, nós ainda estávamos importando carne de Chernobyl. É que ninguém lembra disso. Carne radioativa, porque não tínhamos autossuficiência. Recebíamos leite da Aliança para o Progresso, leite podre, eu lembro, na escola, lá no interior de Alagoas. Então, o Brasil melhorou muito. E essas fontes de energia que o Brasil tem, e que desenvolveu tecnologias de águas profundas, premiadas, respeitadas no mundo inteiro, é para o Brasil, mais uma vez, com responsabilidade social, responsabilidade ambiental, usufruir dessas riquezas para o nosso desenvolvimento. E o Estrela está muito certo mesmo. Nós não tínhamos energia. O que fez a Revolução Industrial na Inglaterra? Teve o conhecimento, a tecnologia, o domínio da máquina a vapor, mas se não tivesse carvão, não teria tido Revolução Industrial nenhuma na Inglaterra. Tá certo? E sem o petróleo dos Estados Unidos, documentado socialmente, economicamente, não teria havido o desenvolvimento que os Estados Unidos conheceram. Aldo, a despeito das pressões que o Brasil sofre, né, em todas essas áreas, tal, da soberania, do nacionalismo, desenvolvimento, enfim,
Muitas pessoas dizem que em algum momento ele vai ter que arbitrar, né, entre essas divisões. O caso da margem equatorial é o mais visível. Pelo você conviveu com o presidente Lula por muito tempo, durante muitos anos, na sua visão, ele vai arbitrar em favor do desenvolvimento nacional, da questão econômico-social? Eu creio que ele não tem escolha. Uma vez eu era ministro e houve uma queixa do presidente Lula sobre a demora no licenciamento de obras no Ministério do Meio Ambiente. E alguém disse para ele: olha, o que acontece é que no Ministério do Meio Ambiente, um comitê de 50 ONGs decide o que vai acontecer. 2 ou 3 dias depois, o ministro Paulo Bernardo deu uma entrevista ao Globo, anunciando que no Ministério do Meio Ambiente havia a presença e a decisão desse comitê de ONGs. A ministra Marina pediu demissão. A demissão foi recebida como um alívio pelo governo e pelo presidente Lula, porque, de fato, o Ministério do Meio Ambiente paralisava tudo. Pelo Ministério do Meio Ambiente, nós não teríamos feito a lei dos organismos geneticamente modificados. No governo do presidente Lula, eu fui o relator da matéria. A USP estava proibida de pesquisar célula-tronco, porque nós tínhamos uma moratória. Porque célula-tronco é organismo geneticamente modificado para você trabalhar com ela. Nós estávamos proibidos, Leonardo. A Embrapa tinha que mandar as suas plantinhas para Cuba e para a Índia, porque o IBAMA não permitia pesquisa com organismos geneticamente modificados. Quem foi que mandou o projeto? O presidente Lula mandou o projeto, eu fui o relator, era líder do governo, e nós derrotamos o meio ambiente, o IBAMA e essas corporações dentro do governo. O Código Waldo, você Florestal. acha que foi essa regulamentação que hoje explica esse superávit brasileiro? Ajuda a explicar? Claro, porque você hoje tem, por exemplo, no caso da soja, do milho, mais recentemente do feijão, que não resistia a uma praga chamada mosaico dourado, que exigia a aplicação de muito defensivo, defensivo químico. E que você faz com mudanças genéticas uma defesa biológica. Ao invés de você combater a praga com insumos químicos, você combate com modificação genética dentro da própria planta, que a natureza poderia fazer um dia, mas que você, com intervenção humana, você apressa. Então, você ampliou muito a produção agrícola do Brasil, você reduziu muito a aplicação de defensivos e você deu alternativas para aquilo que nós não tínhamos e liberou a pesquisa de célula-tronco para tratamento de doenças degenerativas que nós estávamos proibidos. Então, eu acho que numa hora dessa, há depois a lei do Código Florestal também, que eu fui o relator da matéria do Código Florestal. Havia também a resistência desses setores dentro do governo, aí já era o governo da presidente Dilma. Mas o próprio presidente Lula, quando era presidente, assinava um decreto suspendendo a legislação que colocava na ilegalidade a agricultura. Ele assinou vários desses decretos, que era uma coisa absurda de uma lei do Fernando Henrique que colocava 90% da agricultura na ilegalidade. Resoluções do CONAMA, do Conselho Nacional do Meio Ambiente, e por decreto ele suspendia essa legislação até que o Código Florestal reorganizou isso. E foram 411 votos. Todo mundo votou a favor do código. O PCdoB votou, o PT votou, o PDT votou, o PFL votou, o PMDB votou. Você pode fazer coisas importantes sem, naturalmente, violar a natureza ou o meio ambiente no Brasil. Aldo, só para a gente fechar, a gente já está aqui há 1 hora e 15 minutos e até uma entrevista bastante densa. Eu queria te perguntar: você falou, olha, você não vê risco de um novo junho de 2013 no Brasil, mas você acha que pode acontecer uma nova Lava Jato? Vamos olhar para o que foi a Lava Jato, que teve como foco atingir a Petrobras e atingir as empresas brasileiras de construção, que eram muito competitivas. Hoje, o setor mais competitivo do Brasil, ou os setores, são petróleo, mineração, e o próprio agronegócio. Será que pode surgir uma Lava Jato com foco na questão ambiental, a pretexto de combater crimes ambientais transnacionais, coisas desse tipo? Isso pode, deveria estar no radar das autoridades brasileiras? Eu não creio, porque
A Lava Jato, na verdade, usou a Petrobras e as construtoras como veículo, mas, na verdade, a Lava Jato travava uma disputa de poder. A Lava Jato disputava com a política. Com a política, o destino da sociedade. Porque na antiguidade grega e persa, o destino era decidido pelos deuses, não era pelo homem. Quem queria saber o futuro ia em Delfos e perguntava lá para as pitonisas. Depois o homem criou a política e passou a ser dono do seu destino. Os membros da Lava Jato, as corporações jurídicas e o Ministério Público acham que a política é uma coisa contaminada pela corrupção, pelo voto comprado, e que o destino deve ser a atribuição das corporações puras, das corporações meritocráticas, escolhidas por concurso. Então, ao invés de um prefeito, de um deputado e do presidente, o destino deve ser a atribuição de um consórcio de procuradores, juízes e sabe lá o quê. E essa era a luta de fundo, era pelo destino humano entre a política, os políticos eleitos, e as corporações, que seriam os novos deuses, os deuses da modernidade. Só que eu acho que isso fracassou. Essas corporações se mostraram imaturas, se mostraram incapazes, narcisistas, quiseram o poder a qualquer custo, migraram da juristocracia para a política de forma precipitada. Um já perdeu o mandato, tá certo? E o outro dizem que está em vias disso. Então, eu não acredito que essas corporações, a não ser que o presidente erre e escolha um procurador indicado pela corporação, tá certo? Coisa que o Bolsonaro não fez, tá certo? Se escolher um procurador da corporação, pode empoderar essa corporação ou parte dela. Mas não acho que isso vá acontecer. E não acho que uma nova Lava Jato tenha condições de se criar ou de prosperar no Brasil, porque a última saiu muito desgastada. Derrubou o presidente, que foi o Lula, e tentou derrubar o outro, que foi o Bolsonaro. Se o Bolsonaro não tivesse afastado o Moro do Ministério da Justiça, ele ia enfrentar problemas muito sérios. Só para fechar, porque você acabou não respondendo um ponto lá atrás, quando eu te perguntei sobre o Bolsonaro, aí você falou: olha, se o Brasil não tivesse as exportações do agro, minérios, etc. e tal, ele cairia de joelhos. E hoje está havendo um combate à extrema-direita, ao fascismo, etc. e tal, pela via judicial, né? Pelas instituições. Você acha que o combate ao fascismo, ou assim considerando, né, ele não seria mais eficiente, então, por meio de uma harmonização da sociedade brasileira, levando em conta os interesses também de setores que são importantes para a economia nacional? Leonardo, o melhor caminho para você enfrentar manifestações extremistas na sociedade é o da política. Quando você atribui a uma corporação, como o judiciário, poderes absolutos para enfrentar essa situação, ela vai incorporar ao seu acervo esse poder e vai usar de acordo com os seus critérios. Você empoderou a mídia, a Globo e outras instituições, setores médios, empoderaram a Lava Jato. A Lava Jato era quase unanimidade, era consagrada. O juiz da Lava Jato recebia prêmios, era o homem do ano, era recebido nos Estados Unidos, personalidade disso ou daquilo, o mundo corporativo, empresarial. Qual foi o resultado disso? O resultado disso foi uma tragédia para o país. Essa gente não soube administrar as atribuições e o poder que recebeu da sociedade. Então, eu não creio que seja empoderando uma corporação, por mais importante que ela seja, que é o judiciário, que você vai combater esse tipo de manifestações extremistas. Eu acho que é pela política, é pela via institucional, que é muito mais eficaz, muito mais segura e muito mais democrática. Porque você empodera o Supremo, não, o Supremo é o defensor da democracia. E qual é a democracia que defende o Supremo? Quais são os limites do Supremo? Eu acho que isso também é um risco
a pretexto de proteger a democracia, quando você dá a uma corporação poderes extraordinários, vai depender dela e das suas convicções garantir a democracia. Quando eu vi certa vez o presidente Trump dos Estados Unidos na Casa Branca ser retirado do ar durante uma entrevista por decisão de duas corporações da mídia, eu digo, não, isso é uma coisa inusitada, tá certo? Porque a fala dele poderia ser combatida imediatamente após ser encerrada. Retirar, eu acho que foi uma demonstração de um poder perigoso e exacerbado de uma corporação, no caso privada, que eram duas redes de televisão. Não, e, na verdade, organizações, corporações, instituições erram, né? Hoje, nessa manhã, a entrevista está sendo gravada hoje aqui na quarta-feira, 6 de setembro, o ministro Dias Toffoli disse que a prisão do Lula foi uma armação e o maior erro judiciário da história do Brasil. Uma armação conestada pelo Supremo. Então, o Supremo errou no caso do Lula, está dizendo o Toffoli. Aldo, quero te agradecer bastante, foi uma ótima entrevista e vamos nos falar aí com frequência. Forte abraço para você. Um abraço, Leonardo, e até breve. Obrigado.